Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Capitão da Indústria e vamos continuar aqui essa indústria do medicamento. Eles já estão furando aqui o cobre, tá beleza, certinho. O cobre é realmente impressionante, né? Eu não gastei, acho que nem 10% do cobre que tem no mapa, já se foi 1000 anos. De resto tá tudo ok, qualquer coisa se a gente tiver algum problema aí, a gente vai lá e resolve. Vamos dar continuidade aqui, então. Nós paramos aqui na produção, nessa produção aqui no caso, né? Então, levando em consideração que produziria 12 em cada uma das fazendas, seria uma fazenda aqui para cada um. É uma produção pesada, né? 12, 4 fazendas de papoula. Não é fácil não, mas vamos lá. Vamos botar esse troço para funcionar. É coisa, quando você for usar a BP aí, você tira as fazendas e faz em outro lugar. Estufa 2. Eita, pomba, nem cabe aqui. Ixi, tem um totozinho aqui no chão. Pera aí, deixa eu puxar pra cá. Puxar pra cá. Nem sei, na verdade, eu acho que talvez seja melhor assim, né? Tecnicamente, não precisa de buffer. Ou tá ao contrário. Tipo isso aqui. Tem um negocinho aqui no chão aqui que tá me atrapalhando muito. Vou puxar isso aqui tudo pra cá. Isso aqui é só da papoula, né? E ainda entra o ácido e o vidro aqui, mas tem espaço. Deixei espaço ali pra gente poder trabalhar. A papoula... É que o vidro o ácido é tranquilo fazer a entrada, né? O vidro que é chato, mas dá pra entrar com o elevador. Não tem problema não. Tá, vamos supor então que seria assim. Um de espaço aqui no meio, né? Ver aqui qual que é a retinha aqui. A reta é aqui, né? Assim, com um de espacinho no meio aqui pra não dar zica. A plantação seria, a princípio, papoulas. 4,3. No talo aqui, a fertilidade, 13,7. Sobraria ainda. Isso porque tá com impulso agrícola, né? Não pode esquecer. Se tirar o impulso agrícola, cai bastante isso daí. Mas são 4. Copia aqui. E cola aqui. Sai tudo aqui a mesma coisa? Sai tudo aqui a mesma coisa. Sem buffer? Putz, eu acho que não vale a pena sem buffer, viu? Legal ter um buffer aqui, sim. Só que esse buffer... Então, porque eu ainda vou precisar... Vamos ver como é que fica aqui a parte da cana. Porque vai o antibiótico ainda, e ele é produzido no tanque de fermentação. E para cada antibiótico, são 3 de açúcar. E aí, para produzir 6 antibióticos, né? Eita, essa produção vai ficar grande. Que vai 24 antibióticos em cada... Nossa senhora! Aí pesou. São 4 tanques de fermentação. Pera aí, vamos fazer fora aqui. 1, 2, 3, 4. São 4 tanques de fermentação produzindo antibiótico. Certo? E aí, para cada um, para cada 4 tanques... É um desse cara aqui, ó. Então seriam 16 tanques. Aí, vamos lá. A cana de açúcar produz 12. 3, 6, 9, 12. Tá, são 15 canas. É uma plantação pra cada também. É o que pega aqui mesmo, é a fermentação. E ainda sobra uma biomassa. Que inclusive acho que não tá nem sendo retirada a biomassa lá da minha outra produção. Talvez seja por isso que tá até parada a medicina. Porque eu acho que eu não tenho mais onde jogar a biomassa. Não, tá produzindo. Aí tá tirando manual, né? Daqui a biomassa. Mas tudo bem, isso aí vai acabar em breve. Vamos continuar. Mano, esse projeto aqui vai longe. Nossa senhora, vai longe, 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 longe. Então aqui nós estamos falando de 4, né? 6. 12. Tem que fazer no mínimo com essa distância, porque saiu o antibiótico e sai o CO2. O antibiótico sai por baixo com esteiras. Falta um ainda. 1, 2, 3. Falta um ainda, pô. São 4 desses. Assim. Rapaz. Tá arrumando pra cabeça. Não sei de onde pôs isso aqui, mano. Tá, fica aqui por enquanto. Não enche o saco, não. O antibiótico, ele entra aqui, ó. Vamos, então, tirar a esteira 3 daqui. Dessa forma. E a ideia aqui é ter um buffer. Vamos ter que puxar isso aqui um pouquinho mais pra lá ainda. A ideia é essa aqui, ó. Daqui pra cá. Daqui pra cá. Produção de papoula no talo. Rapaz, deu até preguiça agora. Só de ver a quantidade de estação de fermentação, deu até uma preguicinha. Vai faltar gente, né? Cada uma vai 4. Bom, espaço tem pra trazer mais gente. Não tem problema. E tem comida também. Então a gente traz...
isso aqui tudo pra cá, né, no caso. Ainda sobra ali as entradas certinho. Essa papoula... Tem que ter espaço pro elevador, né? Pera aí que nós vamos ajustar isso aqui ainda. Uma papoula pra cada um. E aí tem que ter espaço pro elevador ainda. Se eu colocar o elevador aqui, eu consigo entrar com o ácido pela lateral. Então acho que não precisa nem mexer. Isso aqui que eu tô falando, ó. Elevador aqui, ó. Só que é o contrário. Aqui, aqui, aqui e aqui. E aí ainda sobra espaço pro ácido. Ele provavelmente vai vir do lado de cá, né? Isso aí tá indiscutível. Bom, altura 1, esquece. Vai vir até aqui. Vou passar a esteira primeiro, que fica mais fácil. O elevador, ele vai vir da altura 2. Aqui, ó. Ele encaixa todos os vidros, certo? Então temos aqui a entrada do ácido e a entrada do vidro. Então com isso, já temos a produção da morfina. Do outro lado, agora... Esse aqui é um pouco mais simples, né? Que é só amônia, o fluoreto de hidrogênio e aço. Não sei se é tão simples. A água nós podemos dar entrada pelo lado de cá, ó. Só que ainda falta a fazendola de... São 4, né? 4 fazendas de cana. Eu tenho 3 aqui já, um buffer. Mas como eu falei, eu quero fazer separado. Infelizmente, a papoula não usa pra mais nada além disso, né? Essa é a única... E pra virar... composto, né? Gás e composto. Então, essa é a única coisa que ela serve. É só pra produção de morfina mesmo no jogo. O pior é que agora, pra eu terminar essa construção aqui, eu preciso limpar o chão ali. Não tem outro lugar pra construir isso aqui, porque vai muito espaço. Dá pra fazer aqui, será? Vou trazer tudo pra cá, vamos ver. Porque o chãozinho ali me atrapalhou. Deixa eu trazer tudo pra cá. Deveria ter copiado, né? Acho que aqui tá melhor pra trabalhar. É, seria basicamente a mesma coisa pro outro lado. Copia isso aqui, ó. Só troca a receita. Isso pro antibiótico, né? Não esqueçam que... Isso aqui é pro antibiótico. Tá, e aí dá as entradas todas aqui por trás, né? Aqui na frente só sairia a medicina mesmo. Não, porque tem... Ah, é verdade, tem outras entradas aqui na frente. Seria... Peraí. Para vidro. E ficaria aqui. Aqui e aqui, ó. A certa altura? Tá, só tá invertido aqui o lado. Pronto, certo? Vidro e ácido. Beleza. Ácido manter cheio, vidro manter cheio. Ou, se quiser, traz com esteiras, né? Aí tanto faz. Rapaz, mas que troço chato, né? Isso é pra fazer tudo numa talagada só, né? Dá pra fazer separadinho e tal, separando as medicinas, mas... Acho que não vale a pena, não. Aí desse outro lado aqui vai ser a mesma coisa. Só que nós temos dois tanques diferentes de entrada aqui. Um pra nitrogênio e um pra fluoreto. Um pra amônia e um pra fluoreto. Mas a ideia é basicamente a mesma. Vou trocar a receita aqui pra cana de açúcar. Copia e cola. Como é que tá minha produção de fertilizante? Tá tranquilo, será? É, deu uma gastada boa agora, né? Mas talvez por falta de água ácida. É, a gente tem que trocar a prioridade, né? De produto de... Pra, primeiro pra comida, o fertilizante. E aí se sobrar, volta. Tá, vamos voltar pra prancheta. Eu deixei quanto de espaço aqui? 3 de espaço? 2 de espaço. Que é isso aqui, ó. Não copiou alguma coisa ali. O que, que é aquilo que não saiu ali? Ah, é a pontinha da esteira. Eita, faltou aqui. Acho que não dá pra colar aqui, né? Acho que é isso aqui, ó. Acho que é isso aqui. Não for também, paciência. Na verdade, não é mesmo, não. Tem 3 espaços aqui, ó. É um pra frente tudo. É isso aqui. Acho que é isso. Bom, se o aço vier por baixo, eu consigo dar a entrada dos dois. Tá, beleza. Então... Esteirão e aço. Puxar por aqui, ó. Pronto. Aí sobra as entradinhas pros outros dois... Dutos. Precisa de uma unidade de armazenamento 4 aqui pro aço? 3 de aço para cada produção? Precisar? Não precisa, mas eu vou colocar. Aqui é que eu queria sobrasse um pouco de espaço pros líquidos, né? Porque o fluoreto aqui gasta 12. O que a gente consegue fazer aqui? Porque tem espaço para tirar tal material daqui. Meu problema é...
O problema mesmo seria não conseguir tirar, né, o material. Vou colocar na mesma reta aqui, né? Isso, beleza. Aqui é aço. Pronto, manter cheio. E aí tem dois tanques que vão aqui agora. Um e dois. Um sai da altura 1 aqui. E passa diretão até aqui. Sai espetando em tudo. E o outro sai da altura 2 aqui. Diretão. E espeta lá no final. Bom. Essa BP aqui é só pra gastar, né? Essa BP aqui ela não vai te trazer nada além da saúde necessária, né? Pra não perder a população numa talagada só. Fala nisso, minha. Bateu 40 ali, minha saúde. É. O que que é mesmo? Amônia e fluoreto. Fluoreto e amônia. Manter cheio. Manter cheio. Esse aqui também manter cheio. Ácido. Tá. Ok. Então. Para a produção da medicina 3, já está tudo garantido. Para a produção, tá, desse lado aqui também, é o anestésico, beleza. Aí agora vamos para danada da. E ainda falta ainda aqui, né? A parte do plástico aqui e o desinfetante, né? Que vai plástico e etanol. E os componentes aqui vai aço e plástico. Beleza, isso aqui leva a gente para um armazenamento só de plástico, né? Pelo menos. Deixa eu colocar outra fazenda dessa aqui. Aí, pronto. É. Pesado. Tá, agora vamos pro antibiótico, né? Ai, ai. E eu preciso do moedor para transformar isso aqui em cana, em açúcar. Aí é um moedor produz 12. Então são quatro moedores. Beleza, vamos pôr eles em fila. Acelerar, vou colocar aqui, ó. Só que entra água ainda nesse cabra aqui, né? Não. É, vai água. Por que vai água para moer a cana? Certo. Essa água aqui, ela vai poder entrar vindo daqui, ó. Do final aqui da produção. Então ainda encaixo aqui o final da água. Então é um, dois, três, quatro. E a cana vem daqui. É para ficar um para trás ainda a cana, que senão não consigo dar entrada na água. Assim. Aqui. Aqui. E aqui. E a água, provavelmente, ela vai vir por aqui. Normalmente, no... na altura máxima, vai. Minha reta, pronto. Entrada da água garantida. Rapaz, sabia que ia dar tanto trabalho assim, não? Tá, e aí com isso... Eu preciso tirar daqui o açúcar e a porcaria da biomassa, que aí é muito mais fácil fazer o que com essa biomassa? Despejar, não, quer dizer, queimar. Ah, eu posso transformar ela em composto direto. Muito bom. E aí a gente despeja o composto. Perfeito. Perfeito. Não lembrava dessa receita mesmo. Tá, daqui então só sai o açúcar por aqui e a biomassa aqui. Então nada me impede de pôr um elevador de ladinho aqui, ó. A granel. Assim, nessa posição. Vamos colocar a esteira aqui, eu só copio e colo. Dois, três, quatro. E aí tudo isso eu trago para um misturador industrial. E ele consegue processar. Putz, ele só processa 24? Ah, tá, eu tô produzindo 12, né? 3, 6, 9, 12. Ufa. Dá para ser até o um misturador industrial pequeno. É, gasta a mesma quantidade de população. A diferença mesmo é que esse aqui processa mais coisas. Mas em termos populacionais, esse aqui é mais barato e processa exatamente 12. Não tem por que eu colocar o misturador 2 aqui. Não faria sentido nenhum. Ele gasta menos energia. Não, energia. É, ele gasta menos energia e menos manutenção. Perfeito, misturador industrial 1. Copiei esse cara aqui. Dá pra colocar ele até um pouquinho mais pra cá. Inverte ele, sai puxando. Dois, três, quatro. Então, aqui a gente já processa a nossa biomassa em composto. Como a produção 12 transforma em 8, será que vale a pena um armazenamento grande? Vamos ver como é que vai ficar aqui o restante aqui da traquitrana aqui.
Ainda tem algumas coisas para ser processada aqui atrás, né? Essa brincadeira aqui agora vai para lá. Cana de açúcar. É, tem umas entradas pesadas aqui ainda. É pouquíssimo de amônia, né? Por cada um aqui. Será que é melhor eu inverter? Acho melhor inverter, né? Não, não tem como inverter, porque são três entradas. Pô, se eu inverter, vai virar um inferno isso aqui. Bom, uma coisa é certa aqui, né? A gente sabe que tudo isso aqui vai sair com um elevador na altura 1. Que vai encaixar aqui, ó. Então é só copiar esse elevador aqui. Ele vai sair aqui, ó. Eu acho que eu posso encostar isso aqui um no outro, tá? Porque o CO2, acredito que dá pra tirar por cima do elevador com altura 1. Quer ver? Vamos fazer um teste aqui agora. Porque tem esse espacinho aqui, ó. Dá pra gente provavelmente pingolar ele pela lateral aqui. Mas a minha dúvida é essa aqui, ó. Quer ver? Deixa eu só inverter esse cabra aqui. Ele não vai deixar porque tem uma. Pronto, faz assim e tira aqui. Aí, ó. Ele vai permitir que entre aqui. Copia aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. 6, 7. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Tá certo, né? Tá certo. Minha dúvida é essa aqui, ó. Se o duto consegue passar aqui por cima. Consegue, consegue. E aqui fica simples, ó. Puxa ele daqui pra cá. Pera aí, deixa eu só ver se eu consigo. Ele não tá deixando eu. Ele tá tentando espetar ali em cima, mas eu não quero. Ah, ele tava saindo da altura 3. Tá bom. Aí eu tenho que vir pra cá primeiro e depois espetar aqui em cima. Não, não dá. Não dá, não tem. Eu achei que tinha a lateralzinha aqui, mas não tem, ó. Eu teria que dar um espaço a mais entre cada um pra poder fazer isso. Eu achei que dava pra sair daqui, mas não dá, ó. Aqui é a área que não dá pra construir aqui e aqui, ó. Olha lá. Eu achei que dava. Meu amigo. Dá uma olhada na base como é que tá. Pera aí que a gente já continua. Deixa eu dar uma. Um rolezinho aqui, tá? Que eles já estão tapando aqui. Areia, ok. Cada vez maior aqui o buffer, certinho. Extração do ouro. Aparentemente tudo certo. Meus reatores aqui, como é que tá o combustível? Tá meio que parado aí em 300 e pouco aqui o vermelho. O azul acabou o buffer total, né? Porque eu fiz esse buffer grande porque eu tinha muito lixo, né? Para ser processado. Aqui já está. Então, olha aí, ó. Meio que igualou os dois aqui, ó. Só que nenhum falta 38 anos e no outro falta 42 anos. Aí vai começar a tirar 24 por ano de cada um. Tudo bem, vamos deixar rolar aí. Por enquanto tá de boa. Aqui nossa produção de silício tá perfeita. Água ácida tá ok. É, realmente tá diminuindo o meu. Mas o que é que tá faltando? É ouro o meu problema? Eu acho que o meu problema tá sendo ouro, viu? Porque acabou. Ah, que legal! Acabou o ácido. Não tem água na Judite. Peraí, mas ela tem uma prioridade de água pra ela. Até que eu mexi em alguma prioridade aqui. Tá, entendi. Ela só vai produzir. Quando tiver água e não tem água porque eu não tô trazendo petróleo, porque eu não tô produzindo combustível, porque eu não tô trazendo petróleo, porque eu não tenho ouro. Então eu entrei num loop aqui infinito. Né? Porque eu preciso de. É isso mesmo, ó. Entrei num loop infinito aqui, ó. Eu preciso do ácido para produção de ouro. Eu achei outra plataforma de petróleo lá, né? A gente podia ir atrás daquele petróleo lá, viu? E aí me sobraria muito ouro. Tem bastante unit sobrando para pagar uma plataforma. Atrás dela seria essa aqui, ó. Iniciar reparos. Vamos atrás dela. Também que eu olhei aqui, que senão ia tomar no, na tarraqueta. Puxa aqui. Importação tem que pagar. E aí vamos cancelar esses dois aqui, ó. Não tem mais ouro aqui, já aproveita e cancela. Depois a gente refaz esse contrato aqui, não tem problema não. Só que aí vai começar a sobrar combustível, né? Se eu não tivesse contato. Pera aí, acho que eu não devia ter tirado, não. Eu preciso fazer uma produção de ácido separada. Ela não pode ser dependente. Ela não pode ser dependente. A gente pode fazer até aqui, ó. É só enxofre e água. Só que vai bastante água. Atualmente aqui só tá parado porque não tem água, né? Só que aí também não vai ter enxofre porque o strip não vai funcionar. É, vou ter que fazer uma produção
de ácido por fora. Bom, se eu só entregar água aqui, ele volta a produzir ácido e eu volto a produzir todo o restante. Uma prioridade para dentro aqui e puxo uma água daqui para cá. Pronto, acho que isso aqui resolve meu problema. Tá vendo? Às vezes é simples resolver o negócio e... Porque a partir do momento que eu volto a produzir ácido, eu volto a produzir ouro. Produzindo ouro, eu produzo petróleo. Produzindo petróleo, vocês entenderam. É, mas faltou enxofre lá, né? É, na verdade, o enxofre tá virando água ácida, né? Eu tô misturando ele aqui, tá virando escória. Ele vem pra cá e vira água ácida. É, dando aquela entrega ali, acho que resolve meu problema a princípio. Tá, vamos tentar finalizar aquela BP lá pra gente terminar esse episódio, pelo menos com esse negócio aqui. Meio que encaminhado, então eu quebrei a cara aqui, né? Dá até pra fazer assim, mas eu teria que dar um de espaço entre cada um aqui, ó. E eu vou fazer isso. Vou mover aqui. E aí eu vou dando um de espaço. Pera aí, é isso, né? É, tem que ir puxando pra cá. Não faz sentido, Marcelo. Assim, ó. Aí vai funcionar. Nem fez tanta diferença em termos de espaço. Aí, ó. Agora eu consigo puxar todo o dióxido de carbono pra um lugar só. E aqui por enquanto. Agora dá certo. Aí. Certinho. Só que tem que sempre fazer o rabichinho aqui, né? Ih, esse aqui ficou com dois de distância? Não, tá certo. Tem que sempre fazer o rabichinho aqui, ó. Tem que plugar um pro lado aqui, ó. E depois plugar lá em cima. Porque senão ele... Ele faz a curva direto, ele puxa direto pra cima, ó. Deixa eu mostrar pra vocês o que acontece se você não faz o rabichinho aqui na lateral. Ele não fez, ó. Só porque eu... Filha da mãe mesmo. Ah, acho que é porque não tinha como sair pras laterais, né? Entendi. Então pode puxar assim direto. Assim. Certo? Então aqui nós vamos ter uma saída de praticamente nada de CO2 aí. Então, aí eu preciso decidir agora o que que eu vou aprontar aqui, né? Como é que eu vou abastecer essa encrenca? Porque eu sei que o antibiótico tem que entrar aqui. Mas também tem que entrar açúcar, amônia e oxigênio aqui. Eu acho que dá pra puxar isso aqui. Aqui pra dentro? Não dá. Ou dá? Como é que. Ih, caramba, não dá. O que é que deu errado aqui, querer? Tem alguma coisa aqui no chão? Entendi porque querer. Ué, o que aconteceu aqui? Ué, que doideira que ele aprontou aqui. Ah, entendi. Ele não, eu não copiei a pontinha. Filha da mãe. Aí, agora sim. Eu não copiei a pontinha aqui, ó. Não adianta, porque eu tenho que tirar o açúcar dali de qualquer maneira. Deixa eu ver como é que eu consigo tirar esse açúcar daqui. Dá pra tirar com o elevador. Se eu puxar isso aqui um pro lado, não dá? Dá sim, pô. O mais difícil de distribuir aqui é o açúcar. Esquece que ainda tem que fazer as entradas aqui, viu? Ainda tem que entrar dois produtos aqui, ó. Desinfetante e equipamento médico. Meu amigo, o que que eu arrumei pra minha cabeça aqui? Tá, vamos lá. Isso aqui dá pra fazer assim, ó. Açúcar, 2 de altura. Beleza. Peraí, deixa eu já até colocar aqui. Só tá o... É a granel, Marcelo, açúcar. Assim, ó. Copia e cola. Um, dois. E essa esteira aqui eu tenho que dar uma mexida nela aqui. Calma aí. É que a gente já retorna. Assim, ó. E essa esteira aqui, sem problema, vem pra cá. Com isso eu consigo tirar todo o açúcar nessa reta aqui. Que seria essa altura aqui. Aqui pra cá. Aqui pra cá. Daqui pra cá. Beleza, já tenho por onde tirar o açúcar. Então, eu só preciso de dois de espaço de cada lado. É possível? Deixa eu copiar só a pontinha aqui pra saber se é possível. Não é possível. Faltou um quadradinho. Aqui já tá no máximo, né? Pior que não tá. Dá pra ir um pra trás ainda, esse filho da mãe aqui. Só que se ele for um pra trás, ele não espeta aqui, ó. Porque essa esteira eu posso passar por trás. Quer saber? Deixa essa área livre aí mesmo. Aí no meio. Que se dane. Vamos trazer isso aqui pra cá. Eu preciso de dois espaços de cada lado. Um pra esteira. E um pros dutos. Tá certo isso? Tá errado. Mais um ainda. É isso aqui que eu preciso. Bom, aqui vai entrar pelo chão tudo mesmo. Então, tem que ser assim, ó. Com dois de distância. Fazendo a volta até lá. E agora puxando os rabichos. Eu tenho que puxar de volta pra lá, né? Não adianta eu querer inventar muita gracinha aqui, não. Aí, boa. Beleza. Entrega do açúcar garantido.
Caramba, pior que pegou certinho aqui atrás, né? Vamos pensar aqui agora. Eu preciso fornecer. Ih, mano, faltou espaço aqui, porque eu preciso de umas produções aqui, não preciso, não? Ficou muito espaço isso aqui, ó. Provavelmente vou ter que passar aqui pra fora. Se eu tivesse, talvez, puxado isso aqui tudo pra frente, eu conseguiria dar as entradas tudo pelo mesmo lugar, mas não sei se valeria a pena, não. Vou manter assim. Vou mexer, não. Já deu trabalho demais até aqui. Então, eu tenho duas entradas aqui, né? 6 vezes 16, não é isso? 96. O separador de ar produz quanto? 36. Precisa de 3 separador de ar. É, realmente, vai ter que fazer produções aqui do lado de fora. E pra trás. Não tem jeito, não. Isso aqui ocupa muito espaço. E ainda tem algumas coisas aqui que são um pouco chatas de fazer. Eu consigo produzir 12 na montadora robótica. E vai 24. São duas montadoras robóticas pra cada um desse aqui, ó. Nossa senhora, cada vez vai ficando mais caro. Equipamento médio são duas, então seriam 8 já para produção de equipamento. Não tem como, não tem como. E aí depois ainda tem o desinfetante que faz... É, o desinfetante faz na usina química. Que não é tão caro. Vai um etanol aqui na brincadeira, né? Talvez com a sobrinha da cana a gente consiga produzir o etanol necessário, porque não vai muito. E é 24... É, um para um. Então são 8 para produção de equipamentos médicos e 4 para produção de desinfetante. Aí precisa de 9 etanol. Tá vendo como as contas desse jogo aqui é embaçado, mano? A cana. Ué, tem alguma coisa errada aqui nessa produção da cana. 53? No talo? É isso mesmo? Deixa eu ver aqui essa outra cana aqui. 16. Ah, é porque eu... Entendi. É porque esse aqui não vai fertilizante. É só intercalado. É, aquele lá não vai fertilizante, então. Beleza. Esse aqui não vai fertilizante. E aí vai aqui o adubo verde. Aí, beleza. Copia e cola, cola e cola. 16,3 vezes 4. 65,2. Sobra 5,2. É, não dá. Não dá pra usar a sobra. Teria que dar, colocar pelo menos um pouquinho de fertilizante. Precisaria de mais uma... Não, é um pra um também. É 9. Não, não dá pra pôr aqui, mano. Quer dizer, dá pra colocar sim. Mas eu teria que fertilizar a cana pra conseguir alcançar isso aqui, ó. Eu preciso de... Mais... Nossa, é mais 4 tanques de fermentação. Pelo amor de Deus. Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching it end.